existentes. No capítulo anterior de Resistentes. Ei, Amanda. Ei, tudo bom? O que, que esse cara tá fazendo aqui? O que, que você tá fazendo aqui, ô babaca? Cala a boca. E olha como você fala comigo, hein? Gente, vocês se conhecem? É o meu irmão. Gente, calma, vocês já estão chamando atenção. Faz assim, sai da minha frente. Se enxerga, mano. Vem me tirar, vem. Você acha que eu tô brincando com você, palhaço? Felipe, para! Me entra no carro. Você tá ficando doido? O que foi isso? Você pode me explicar o que tá acontecendo? Amanda, desculpa, eu não queria te assustar. Eu quase levei um soco, você sabia? Não vai acontecer de novo, Amanda. Eu prometo. Nossa, vocês estavam parecendo dois selvagens. Eu sei, mas... Me perdoa, por favor. Nossa, que droga. Amanda, por favor, me perdoa. Você quer que você vai embora? Por favor. Vai embora. Eu tô com medo de você. Vai, Felipe. Você pode me explicar o que aconteceu aqui? Desculpa, Júlia. Não queria te assustar, não. Quase levei um soco, sabia? Foi mal. Vocês pareciam dois selvagens. Me perdoa, tá? Por favor. Ai, droga. Eu tô te pedindo. Desculpa. Vai embora, Guilherme. Júlia! Vai embora, Guilherme. Eu tô com medo de você. Já cadastrar nosso e-mail. Pai, quando eu tirar a carteira de motorista, posso ter uma moto dessas? Filho, eu acho melhor não. Pelo menos em época de campanha, eu acho melhor a gente ser mais discreto. Mas por quê? Meninos, é o seguinte. Eleitorado não gosta de consumos muito exorbitantes por parte dos seus candidatos. A gente tem que ser mais discreto nos nossos consumos, pelo menos em época de campanha. Tem muito repórter enchido se metendo nas nossas vidas. Eu credo, pai. O que foi? Parece que papai prevê as coisas. Do que você tá falando, filho? Eu não tô entendendo nada. Aquela repórter enxerida que vive procurando coisas pra te atrapalhar, acabou de entrar na loja. É, e tá acompanhada, pai. É, e veio com aquele delegadinho de bosta agora. Você conhece ele, pai? É um mané. Deve ter se juntado a ela pra tentar me atrapalhar. Mas não vão conseguir, não. Eu tenho corpo fechado. O que a gente faz agora, pai? Olha só, eu vou sair pela porta dos fundos e vocês mantenham a discrição. A gente se vê lá no escritório e eu gostaria que vocês me encontrassem lá o mais rápido possível. Pede um carro pelo aplicativo, Rafael. A gente se encontra daqui a pouco, tchau. É, Rafa, agora é uma boa hora de mostrar pro papai quem é o melhor pra suceder. Ô, idiota, agora é hora da gente se unir. A gente tem um inimigo em comum. Não é hora da gente se dividir, não. Depois a gente resolve isso. Tá, e o que a gente faz com esses aí? Vai olhando os produtos e depois sai da loja. Tá, mas se eles seguirem a gente? Depois a gente vê isso. Vamos lá pra fora pra eu chamar um carro pelo aplicativo. Olha, a repórter tá mexendo no celular. E se ela estiver tirando foto ou filmando a gente? Haja naturalmente, tá? Tá. Tô feliz com você, sabia? Não tô te entendendo. Não, que antes você era todo ético, mas agora tá crescendo e tá entendendo de que lado você deve ficar. Eu sei. A vida é uma selva. A gente tem que ficar do lado dos mais fortes. Boa, maninho. Mas agora faz cara de feliz e vambora, tá? Pedro Mendes! Vocês de novo? Ai, Pedrinho, que bom que você tá aqui. Cara, não sei se você sabe, mas nós somos garotos propagandas dessa loja aqui. Ah, eles querem falir, é isso. Credo, Pedro, que mal educado. Na verdade, vamos fazer um vídeo pra celebrar a sua presença aqui. Nem pensar. Tem um monte de gente conectada, todos vão te ver. Sim, nesse momento agora tem 2 milhões de pessoas online só aqui do estado. Sério isso? Sim. Bora? Tudo bem? Vamos gravar, então. Bora. Vou começar a transmissão ao vivo agora. Ah,
Estamos aqui com o Pedro Mendes, ele vai dar uma palhinha pra vocês. Bora lá, cara. Fala aí com os nossos seguidores. Eu quero falar com você, que tá do outro lado da tela. É, você já ouviu falar numa coisa chamada vida real? Eu quero falar com você que fica postando vídeo na internet de maquiagem vagabunda, borrando o rosto de todo mundo e ainda se achando por isso. Calma, Pedro. Eu quero falar com você que tem 50 anos e fica posando de fitness nas redes sociais achando que ainda tá na adolescência. Pedro! Eu quero falar com você. É, pois é, eu já entrei no seu site. Não é aquele galcostasprofundezas.com.br? Pedro! Eu quero falar com você que fica caçando Pokémon. Caça um emprego e vê se vira gente de verdade. Terminamos aqui com a participação especial do Pedro no nosso canal e agradecemos a presença dele. Tchau, gente! Pedro, por que você fez isso? Sumam da minha frente. Cara, toda vez ele faz isso com a gente. As pessoas vão odiar a gente na internet. Caneca! Vamos, a não ser caneca! E aí, cadê o homem? Já foi embora, não tá aqui mais não. Ali os filhos dele. Ó, Gisele ligando, vou colocar aqui no Viva Voz. Marina, seu fotografou e filmou aí, né? Aham. Gisele, isso não significa nada. A gente ter filmado ele aqui não prova absolutamente nada. Delegado, eu tenho certeza que ele tem rabo preso. E as fotos que eu tirei, elas não servem pra nada, não dá pra publicá-las, não são provas. Isso só me deixa mais revoltada. Gisele, infelizmente, no direito as coisas não são simples como a gente gostaria que fosse. E acusá-lo sem provas só vai piorar a situação, vai complicar a gente. Você não pode fazer nada? Não, Gi, não adianta, não tem nada que a gente pode fazer. Ele vai continuar com essa fama de bom moço nas redes sociais, mesmo com essas obscuridades por trás. A hora dele vai chegar, Gisele. E um crime é tão perfeito que não deixa nenhuma prova. Ah, eu acho que vou desenvolver uma úlcera. Isso é juventude de vocês. Fica aí se precipitando com essa um monte de bobagem. Calma. Mas tem que ter alguma coisa, tem que haver alguma coisa que a gente possa fazer. A única coisa que eu posso dizer pra vocês é: tenham calma. Tem gente minha especializada atrás desse cara. Calma. Se a gente pudesse provar alguma coisa. Ai, delegado, você acha que pode acontecer alguma coisa comigo? Afinal, eu tô dando a cara a tapa, né? E eu tenho medo dele. É. Com certeza você vai ficar em evidência, Mariana. Mas pode ser que sua carreira deslanche. Ai, que chique, amiga. Vamos. A gente tem mais nada pra fazer aqui. Vamos. Amiga, vou desligar, tá bom? Depois eu te ligo. Beijos. Tá vendo que eu passo? É, maninho, você conquistou o coração da Berenice, hein? E você vai ficar me zoando, né? Ah, posso negar que eu tô me divertindo, né? Ela é bem ousada nas redes sociais. Você tá lendo as mensagens? Véi, eu só não bloqueei ela ainda em respeito aos irmãos dela, cara. Olha, ela não tem nenhum pudor com você. Olha o que ela escreveu aqui. Quero te amassar como se fosse o meu travesseiro. Uau, hein? Na boa. Eu vou perder a paciência com essa mulher. Ah, se eu fosse você, eu dava uma chance pra ela. Olha aqui, Stephanie. Nada contra o fato dela querer ser feliz, tá bom? Mas sem a minha colaboração, ok? Olha, mulher mais velha colhe casqueta com um menino novo, não tem jeito. Você não tem saída, irmão. Essa mulher deve ter feito uma cumba pra mim, cara. Sério, nem as minas que eu garanti estão me ligando mais. Não acha melhor você sair com ela, não? Não fala isso nem de brincadeira, velho. Você tá assim à distância, imagina de perto. Olha, é capaz ela voar em você, hein? Mulher mais velha tem fama de ser devoradora. Você tá gostando, né? Ah, posso negar que eu tô me divertindo. Palhaço. Olha, deixa eu continuar lendo as mensagens que a cunhada manda cada textão aqui, ó. Ninguém merece. Ah, mas eu tô bem feliz, né? Eu também. Mas por quê? Seu irmão bem que merece tudo que tá acontecendo com ele. Ah, eu tô com pena dele. Eu não tenho pena de homem safado, não. Tá certo, ele vai se louvar às vezes, mas agora o cara tá penando. Tomara que aquela mulher infernize muito a vida dele. Eu queria mesmo que ele casasse com ela. Meu irmão, casado? Fala sério. Tá vendo? Você vivia se espelhando no seu irmão. Deus castiga. É mesmo. O Bernardo não era o seu herói? É, continuo gostando muito dele, mas percebi que não vale a pena seguir o mesmo passo que ele. Nossa, Deus existe. Viu? Você tem que se espelhar em pessoas que vão te levar pra frente. Seu irmão não tá com nada. Ah, também não precisa esculhambar, né? E eu também já tenho minhas convicções sobre o que eu quero. E o que você quer, Robson? É, o que você quer também é misterioso isso. Ah, eu quero um amor verdadeiro, alguém que realmente vale a pena, sabe? Então, gente, eu vou no banheiro, né? Já volto. Você entendeu o que eu quis falar, né, Nuli? Ah,
Robson. Conversinha mais besta, anda, come logo, vamos voltar pra sorveteria. Sei. Então, ele tá com uma caixa cheia de insetos no quarto dele. E o que, que ele vai fazer com esses insetos? Ele falou que vai colocar nas bandejas dos concorrentes pra poder os clientes de lá virem pra cá. Meu Deus, tem certeza que você tá falando, Paulinha? Sim, ele falou isso pra mim e pro amigo dele. Então tá, pode ir que eu vou conversar com o seu irmão. Ô, Arthur! Arthur, meu filho! Chegou. Arthur, meu filho, que história é essa que sua irmã tá me contando? Ai, mãe, eu só queria ajudar. E você acha que você ia me ajudar desse jeito? Foi isso que eu te ensinei? Ah, mãe, é sério, eu só queria fazer alguma coisa pelo restaurante. Rapaz, isso podia dar problema pra mim, sabia? Ah, mãe, somos baratinhas. Me respeita, Arthur. Me respeita. Mãe, eu já sou homem. Posso ajudar o restaurante? Muito mais do que meus irmãos. Ah, tá, homem da casa. E a honestidade, cadê? Foi isso que eu te ensinei? O problema é que você não me entende, mãe. Olha, eu já tô cheia. Não aguento mais lidar com essa sua teimosia. Você vai pro seu quarto, você vai arrumar a bagunça que você fez lá e vai deixar tudo limpo. Eu não quero saber de barata dentro de casa. Mãe, deixa eu te ajudar. Chega de teimosia, para, tá de castigo. Agora você vai pro seu quarto. Você só sai de lá quando você arrumar aquela bagunça toda e eu disser que você pode sair. Você entendeu? Entendi, mãe. Eu não quero mais saber de barata dentro de casa. Eu vou fazer isso do meu jeito. Pô, que vacila, hein, Paula? O que, que você tá falando? Precisava ter contado tudo pra sua mãe. Só vocês imaginaram que a cidade de Jerico ia dar certo. Você deixou a gente tentar, mano. Vocês iriam prejudicar a minha mãe. Claro que não, a gente tava fazendo tudo direitinho. Ainda bem que vocês me contaram, assim podia ajudar vocês. Você ouviu? Seu irmão tá de castigo. Aposto que ele deve ter respondido a sua mãe. Você tá feliz de ter prejudicado ele? Eu não prejudiquei ninguém. Eu não tenho culpa de que você não enxergue isso. Agora eu vou ter que ajudar meu amigo. Você vai ajudar bastante se ficar na sua e deixar meu irmão sossegado. Quer saber? Esperar minha irmã na outra mesa. Vai mesmo, vai ser um favor que você me faz. Ah, dá licença. Bruna, novidades? Sim, e antes de ir embora eu queria te agradecer. Agradecer por quê? Por ter me aberto os olhos. Eu custei enxergar, mas não dá mais. Eu não vou ficar sofrendo por quem não me quer. Fico feliz por você, acredito em mim. É, eu sei. Eu vou dar um tempo daqui também. Sabe, não pretendo voltar aqui tão cedo. Uai, você vai deixar de conviver com a gente? Não, claro que não. A gente se vê, mas não aqui. Esse lugar me lembra, Guilherme, e eu preciso me desintoxicar dele agora. Ah, entendo. E o que você vai fazer? Ah, não sei. Pretendo voltar a estudar. Comecei a faculdade de moda e, sei lá, tô afim. Ah, eu torço pelo seu sucesso, viu? Torço também pelo sucesso do Guilherme. Mas, tente manter a amizade, pelo menos. Agora, acho difícil. Mas eu vou tentar. Me dá um abraço? Claro! Olha, se cuida, viu, meu anjo? Obrigada, Alfredo. Vambora, Ed. Mãe, eu posso te perguntar uma coisa? Claro, filha. Por que, que até agora você não assinou o contrato de locação com esse tal de Luiz Alberto? Ai, eu não tive tempo de ler ainda com calma, entendeu? Mãe, mas o contrato é padrão e você sabe disso. Só muda os dados do cliente. Até parece que tá fazendo questão do dinheiro. Não, mãe, nada disso. É que eu não gosto de envolver a boate, assim, política, sabe? Tô um pouco preocupada com isso. Aham, sei. A senhora já alugou boate pra baile funk e não ficou preocupada. Não tô entendendo essa atitude sua agora. Marica, me deixa, vai. Deixo,
Quando você me der uma justificativa plausível pra essa situação, eu deixo sim. Olha só, se você ficar me impressionando, eu não alugo boate nenhuma e não assino contrato algum. Tá entendendo? Se você, senhora, estiver louca, né, mãe? Porque a gente tá com dinheiro sobrando pra senhora fazer isso. É que, na verdade, eu não tô me sentindo muito assim à vontade em alugar o espaço pra esse tal de... Como é que é o mesmo nome dele? Luiz Alberto, mãe. Mãe, você tem alguma coisa contra ele? Claro que não. Eu conheço. Mãe, olha bem pra mim. Foi agora, Érica. Você tem alguma coisa com esse Luiz Alberto que você não quer me contar? Tio Jonas! Oi. A Érica e a minha mãe estão brigando? Não sei não, Érica. Melhor você nem se intrometer nisso, tá? Pode fazer uma pergunta? Ah, vai, fala. O que a mamãe não fala que é o pai da Érica? Rapaz, deixa que as duas resolvem isso lá, beleza? Essa história é com elas lá. Eu não acho justo a Érica não saber quem é o pai dela. Então já falei pra você esquecer isso e deixar essa conversa pra lá? Você não acha injusto? Eu não acho nada. Aliás, acho que você tá muito enxerido pro meu gosto, né? Só queria entender essa situação, sabia? Não queria nada. Quem sabe um dia talvez você entenda. Quanto mais mistério vocês colocam, pior a história fica. Tá, tá bom. Vamos deixar essa conversa pra lá e vambora. Tem que te deixar em casa ainda e depois ir pra boate. Você não vai me falar mesmo, tio? Não, para de encher o saco. Meninos, o que estão fazendo aqui sozinhos? Já esperando. A gente veio um convite. Me esperando? Que convite? Namora comigo. Meninos, a gente já falou sobre isso. Eu te amo. Eu te amo mais. Olha só, se vocês não pararem com isso, eu vou ser obrigada... Só vai ficar de castigo. Meninos, já pro carro, andem. Desculpa, mãe. A gente não fez nada. Mãe. Já pro carro, agora. Andem. Ai, desculpa, dona Natália. Ah, eu que te peço desculpas, meninas. Eles estão crescendo, estão descobrindo sentimentos. Tá difícil controlar esses dois. Tudo bem, relaxa. Ah, imagina você. Agora eles cismaram que querem arranjar uma namorada e ficam aí atirando pra todos os lados. Sabe, dona Natália, eu te admiro muito. Uma pessoa que cuida com tanto amor e finco de dois filhos que nem são seus. Ah, minha filha, mas sabia que eu recebo muito mais da vida do que eles? Ah, quanto mais eu me dou, mais eu recebo da vida. Esse amor é muito lindo mesmo. Ah, eles são meus príncipes, né? É. Eles lutaram e lutam pra viver sempre. Vem cá, deixa eu te perguntar, eles não têm nenhum parente de sangue, alguma coisa assim, não? Não, a mãe deles era sozinha. E eles resistiram a um parto muito difícil. Continuam resistindo. É, dona Natália, consigo ver a sua aura tão iluminada. A senhora é mesmo um ser de luz. Ah, minha filha, essa conversa tá muito boa. Vamos deixar esse papo de macumba pra outra hora? Não é macumba. Ah, eu tô de brincadeira com você. Vamos, é porque eu tô com pressa. Ah. E aí, quanto que doeu hoje? Foi bom, Zé. Teve 20 pés, 10 mãos, coloração mais e escova um total, ainda. Total de tudo? 2.100. Vai, Beto, boa tarde. Ah, tá ok então, vou pedir pra buscar. Tá, obrigada. Henrique, você busca as minhas pra mim, por favor? Só para de chegar, pô. Tá? Ô, Butélia, por que você olha tanto pra mim? Ué, começa do começo. Vem cá, que história é essa de você ficar dando em cima do Bernardo? Que Bernardo? Ah, não se faça de sonsa, Berenice. Ah, o irmão da Stephanie? Ele mesmo. A gente ainda não ficou, mas vai rolar. Quem vai rolar vai ser você daqui a pouco, Berenice. Eu vim te empurrar a escada abaixo. Ai, credo, grossa. Olha só, eu não quero saber de você dando em cima do Bernardo. Você tá me entendendo? Tá. Mas antes eu preciso te fazer uns trabalhos. Você fez macumba pro menino, Berenice? Não, eu fiz uma simpatia pra amarrar os caminhos dele. Pelo amor de Deus! Sai da minha frente, Berenice! Grossa! Nossa! Era só o que me faltava, agora eu fazendo macumba também. Parou, parou, parou! Repetiu alguma parte dessa história?
Por quê, tio? Tá acontecendo alguma coisa de errado, tio? Não, tá certo até demais. Ah, tio, tá tudo certo. Da minha parte também. Vocês combinaram, né? É pegadinha. Anda, que... pode começar a puxar os cabelos. Do que você tá falando, tio? Puxar cabelo? É, puxar cabelo. Depois vem a parte dos xingamentos, as ofensas mútuas. Cadê minha família? Tio, a gente se entendeu. Viemos que ficar brigando. Não ia levar a gente a lugar nenhum. Jesus voltou, não tô sabendo. Não, tio. O céu desceu pra terra, foi isso. Vocês são ótimas atrizes. A Ocra pode voltar ao normal. Ah, tio, você tá engraçadinho hoje. Vamos, Gabi. Vamos. Gabi? Não tô bem. Tem que beber alguma coisa. Alfredo, oi. Olha só, eu deixei o Arthur de castigo. Ele tá lá no quarto já faz umas 6 horas. Vai lá buscar ele pra mim que tá na hora de eu dar o jantar? Ok. Luciana! Luciana! Que foi? O que aconteceu? Você tá assim? O Arthur não tá lá em cima. Ele sumiu. Quê?